sentina, seu rei retornou. Perecerem. Devia ter saído de casa há muito tempo. Tô indo! A minha Runeterra será. Isso aqui vai gravar suas engrenagens. Pela ciência! Eu sou Dark! Seus deuses me temem! Pela ciência! Claro que foi rude, é porque preciso salvar. Pela ciência! Todos eles podem queimar. Batalha, sim. Kusante, ouça o meu nome e conheça a minha força. Ok. Ok. Prepara!
Ação! Patético!